Boa tarde. Hoje, Outras Palavras vai receber a historiadora Flávia Calé, presidente da Associação Nacional dos Pós-Graduandos, a ANPG. E ela vai nos falar um pouco mais sobre os cortes das bolsas para pesquisadores e pós-graduandos, e como isso impacta a ciência, a educação e o enfrentamento aos grandes problemas do Brasil, como essa pandemia que vivemos do coronavírus. Boa tarde, Flávia. Boa tarde, Rony. Obrigada aí pelo convite. Esse debate ele é super importante, né, da gente dialogar aí com a sociedade. Então é um prazer estar aqui. Prazer é todo nosso. A primeira pergunta, Flávia, é que as universidades públicas, elas realizam 95% da ciência brasileira. Porém, os cortes nas bolsas para os pesquisadores e os pós-graduandos têm sido muito constantes. Na semana passada, a CAPES anunciou que o corte de 6 mil bolsas, que eles estariam voltando atrás, afirmando que foi um erro técnico. Eu queria saber, foi uma vitória ou a gente pode olhar para essa mudança de direção com uma certa desconfiança? Olha, Rony, não dá para dizer que é uma vitória, porque eram bolsas que estavam no sistema e que, né, eles estão alegando um erro, ou seja, não foi anunciado. Ninguém sabia que essas 6 mil bolsas não estavam no sistema, né? A ANPG, a gente, desde que começou esse processo de discussão, né, sobre redistribuição de bolsas e vários estudantes, vários pós-graduandos nos procurando dizendo que tinha perdido suas bolsas, a gente começou a fazer um mapeamento nacional. Né, criou um cadastro para todo mundo, os APGs, os pós-graduandos, pudessem dizer quantas bolsas tinham no seu programa e quantas tem agora. E com isso, a gente chegou a mapear assim 12 universidades, né? Ainda não tem um mapa completo, mas a gente já percebia aí um déficit de 3 mil bolsas. Então a gente está achando muito estranho isso, né? Gente de programa 6 e 7 também dizendo que perdeu bolsa. Já que o novo critério, né, de distribuição de fomento valoriza os programas 6 e 7, então a gente não estava entendendo muito bem o que que era. E aí a CAPES, no mesmo dia que o ministro anunciou novas 6 mil bolsas no sistema, isso no fim do dia, né, a CAPES logo depois soltou essa circular falando da devolução para o sistema de 6 mil bolsas que por erro teriam sido capturadas, digamos assim, né? Então, assim, elas voltaram para o sistema, é o mínimo que pode acontecer, então não é uma vitória, embora tenha confundido muita gente essas informações. E sobre as 6 novas mil bolsas que o ministro anunciou pelo Twitter, a gente foi procurar, né, de onde que vinha, que recurso novo financiou ou financiaria essas 6 mil novas bolsas. E o que a gente viu, segundo o próprio site da CAPES, né, em matérias dispersas, por exemplo, as 2.600 bolsas que foram anunciadas para o programa de combate ao coronavírus emergencial foram remanejadas das bolsas sanduíche, né, que são as bolsas dos estudantes que vão para o exterior. Já que não tem mais estudante indo para o exterior, você tirou essas bolsas e canalizou para o combate ao coronavírus e tirou do programa do pós-doc, né? Que a gente também recebeu várias reclamações de pós-docs que estavam sem bolsa, que estavam para ter bolsa e que não sabe mais como ia ser, e a gente não estava entendendo o que que era. E aí, quando a gente foi ver, era isso, né? Você estava tirando bolsa do pós-doc e colocando para esse plano emergencial. O plano emergencial, ele é muito importante. É importante você ter bolsas voltadas para pesquisa de combate ao coronavírus. Mas o que você não pode fazer é remanejar no sistema e descobrir um santo para cobrir outro. Você precisa apontar novos orçamentos, novos recursos, em especial no momento que o Congresso Nacional rediscute todo o orçamento brasileiro. E nessa rediscussão geral, a gente precisa ter claro, né, se esse governo tivesse de fato um projeto nacional, tinha que ter claro que a ciência ele é um instrumento fundamental para enfrentar não só a crise humanitária e sanitária, mas também a crise econômica, né? A saída da crise econômica nesse contexto de mudanças, né?
é que o coronavírus, que já vinha tendo no mundo, né, nesse mundo cada vez mais digital, mas é que o coronavírus de alguma maneira pode acelerar, né, pode ser catalisador desse processo, acelerando ele mais ainda. Então, a nossa pauta é para que tenha mais recursos para a CAPES, né? Como o orçamento da CAPES, ela tem no orçamento de 2020 menos um pouco mais de 1 bi, né, a menos, e cerca de 8 mil bolsas a menos dos cortes do ano passado. Então, assim, se a gente não recompõe esse cenário, né, para você ter no mínimo o patamar que a gente iniciou em 2019, não tem como discutir modelo de distribuição de bolsa, não tem como você discutir seriamente o papel da ciência nesse momento. Pelo que você está falando, Flávio, parece também que falta uma transparência, né, para mostrar. Vocês que são ligados a essa discussão tiveram que procurar redobrar atenção para ver. Há um risco de usar esse cenário conturbado para novos cortes ou manobras para retirar até mais bolsas ou novos retrocessos? Olha, eu não tenho nenhuma ilusão, nenhuma esperança, nenhuma expectativa com o Ministério da Educação, né? Muito embora a CAPES ela tenha um corpo de funcionários, de técnicos, de um quadro permanente que tem muito zelo por essa instituição, né? A CAPES é uma instituição fundada por pleito, por luta, né, dos cientistas na década de 50. Então, você tem um corpo muito sério, né? Um corpo técnico, um corpo de funcionários muito sério que busca preservar a instituição. Mas a instituição ela obedece a regras, né? A orientações gerais. E essas orientações do MEC acabam afetando essa dinâmica, né? Eu acho que, diante desse cenário orçamentário, se ele não mudar, fatalmente a gente vai ter corte. Fatalmente, eu acho que durante o ano a gente pode se ver de novo nesse cenário, né? Então, acho que a nossa agenda hoje tem que ser, nessa rediscussão geral do orçamento no Congresso Nacional, colocar a ciência e a educação num lugar, né, junto com a saúde, num lugar importante, né, num lugar que mereça ter novos recursos. O teto de gastos, a gente sempre disse, né, que o teto de gastos ia colapsar a ciência. Eu acho que a gente está chegando nesse patamar, ia colapsar os serviços públicos. E eu acho que está ficando evidente para a sociedade que essas medidas econômicas elas não trazem solução, pelo contrário, aprofundam mais o cenário recessivo, né? Sim. E está circulando no Twitter e nas redes uma campanha. Nós aqui do Outras Palavras também recebemos vários e-mails de bolsistas alertando para uma campanha contra a Portaria 34. Você poderia explicar como essa portaria pode devastar a pesquisa e a ciência brasileira? Sim, a gente está completamente voltado, né, para essa campanha, né, pela revogação da Portaria 34. E o que que ela é, né? Há pouco mais de um ano, antes mesmo do governo Bolsonaro, existia um debate da comunidade acadêmica com a CAPES sobre existir um modelo de distribuição de bolsas no Brasil, porque não existia um critério claro, né, a cada momento do país, depender da política do Ministério, você ir estabelecendo parâmetros diferentes. Então, ter um critério claro para toda a comunidade acadêmica, né, para ter previsibilidade, né, para ter transparência, era importante, né, tinha-se uma ideia de que era importante você ter um critério mínimo. E esse debate estava em curso, né, a comunidade sendo ouvida. Vira e mexe vinha mais à tona, aí acalmava, né, com a mudança de governo. Aí veio Temer, veio o governo Bolsonaro. Então, essa discussão ela nunca teve uma conclusão até agora, né? Então, o Benedito, quando ele entra, ele pega uma síntese, né, que você já tinha do debate anterior, e vira uma portaria que é emitida em fevereiro, né, sobre distribuição de bolsas. Nesse critério, vale a meritocracia, né, no centro. Então, os programas que são divididos em 3, 4, 5, 6 e 7, né, 6 e 7 são os programas de excelência, 5 está ali numa condição mediana, 3 e 4 mais abaixo.
Você tiraria bolsas dos programas 3 e 4 para os programas 6 e 7. Isso aqui é o núcleo. Só que, inclusive no diálogo com a comunidade acadêmica, você colocou tinha umas travas. Então, nenhum programa pode perder mais do que 10% de suas bolsas e nenhum programa pode ganhar mais do que 50%. Isso foi o que estava definido em fevereiro. O que que a Portaria 34 faz? Ela diz: não, vamos acelerar esse processo e você pode tirar de 40% a 50% das bolsas dos programas 3 e 4. Primeira coisa, né? Nenhum debate de modelo, por mais importante que seja existir um modelo ou um critério, precisa ser feito a partir de novos recursos, de novas bolsas, não do que já existe, porque você já tem um sistema estruturado, né, numa forma, num financiamento, assentada no financiamento, né? Dois, acho que a gente tem que pensar a pesquisa no Brasil pensando a realidade brasileira, né? Os programas 3 e 4, os programas 6 e 7 de excelência são programas muito importantes que têm um grau de internacionalização, de diálogo com pesquisadores no mundo inteiro, muito importante, né? Então, óbvio que você precisa ter muito investimento nesses programas de ponta. No entanto, os programas 3 e 4, um dos critérios, por exemplo, a internacionalização, para você poder avaliar, qual é o cenário internacional, né? Que pesquisa que tem relevância internacional que está preocupado com os problemas do desenvolvimento brasileiro, né? Nas diferentes regiões do país, no interior do Brasil, por exemplo. Então, assim, os programas 3 e 4, ele tem uma função social, ele tem uma função de fixação de profissionais de alta capacitação em todo o território nacional, tem o um papel de contribuição de qualificação dos serviços públicos de educação, saúde, serviços públicos de maneira geral, as políticas públicas, elaboração de políticas públicas. E um programa 3 e 4 na região Norte e Nordeste, ela tem uma função diferente, né? Um papel diferente a cumprir do que um programa 3 e 4 em São Paulo, que tem uma grande concentração de pesquisa nacional, né? Então, assim, que é a nossa defesa, né? Você precisa preservar o sistema com a sua diversidade e com as suas múltiplas missões, né? Então, essa portaria, o que ela vai fazer? Primeiro, vai aprofundar as desigualdades na distribuição de fomento pelo país inteiro. Então, você vai continuar concentrando recursos de fomento na região sul e sudeste, né? Isso aqui já é um problema crônico e você vai aprofundar. Dois, o bolsista, né? Essas pesquisas, qualquer descontinuidade na ciência, na pesquisa, é um retrocesso muito grande, né? Qualquer pesquisa que deixa de ser feita, ou você. Ontem o Fantástico fez uma matéria bem importante, né, nesse sentido, de mostrar a quantidade de pesquisadores voluntários, né? Quer dizer, por conta do coronavírus, porque as pessoas estão mobilizadas para isso, né? Mas o Brasil poderia estar num outro patamar se você tivesse mais pesquisadores, né? Então, você pode acabar com linhas de pesquisa. Um programa para se desenvolver, para subir de nota, digamos assim, ele demora pelo menos uma década. Se você para com esse fomento agora, esse programa ele não vai adiante, né? E a tendência, inclusive, é retroceder, inclusive é acabar. Então, assim, e três, você torna a carreira científica uma carreira de elite, né? Então, só vai poder fazer pesquisa quem tem dinheiro para se sustentar. Só que a elite brasileira está fazendo que perguntas para a ciência? Está querendo resolver que problemas? Então, a importância de você ter com a universidade pública democratizada, né, e mais gente das camadas populares podendo seguir na carreira científica é a chance que a gente tem de ter o Brasil muito conectado com os reais problemas da sociedade. Então, assim, eu acho que essas são as principais questões que envolvem essa portaria, e por isso a comunidade científica, de alguma maneira, se blocou, todo mundo, né? Mesmo quem antes estava a favor do modelo, né? Todo mundo falou: não, tudo bem, a gente até pode ser a favor do modelo, mas essa portaria não dá, desestruturar assim a pós-graduação não dá, num momento como esse em especial, que a gente devia estar concentrando todas as nossas energias em salvar vidas e a ciência como um instrumental fundamental para isso, né? E como que está sendo articulada toda essa mobilização pela revogação da portaria?
E também, assim, quais as respostas governo, Ministério Público está dando? Então, um conjunto de iniciativas, né? A ANPG, a gente começou a fazer 15 dias atrás um abaixo-assinado, que tem cerca de 200 mil assinaturas. E esse abaixo-assinado, ele está subsidiando um outro conjunto de ações. A gente tem na Câmara e no Senado alguns PDLs, né, projetos de decreto legislativo, para poder revogar, assustar o efeito da Portaria 34. Um deles está em caráter de urgência, que é o 101/2020, da deputada Alice Portugal. E como semana passada não votou nenhuma pauta de urgência, a nossa expectativa é que essa semana possa entrar na agenda, já que tem um caráter de urgência. Então, tem uma movimentação no Congresso muito forte, muitos parlamentares à frente. Parlamentar em defesa da universidade pública, muita gente envolvida. E no judiciário tem duas iniciativas. Uma é que foi a provocação do Ministério Público à CAPES, né, para que desse um parecer, fazendo um conjunto de questionamentos para CAPES. A CAPES respondeu e o parecer do Ministério Público foi no sentido da revogação da Portaria 34. E sexta-feira, a ANPG entrou com mandado de segurança também, com a expectativa da gente paralisar esse processo, né, e conseguir voltar a um ponto anterior de debate e conseguir concentrar, né, junto com essas iniciativas do Congresso Nacional, mais recursos para CAPES, para que a gente possa, de fato, conseguir fazer uma discussão em cima do que deve ser feito, que é de novos recursos, né? Certo. E em relação à pandemia, você já comentou um pouquinho das ações do governo. Queria que você falasse um pouco sobre as propostas do governo federal, se há alguma coisa concreta, como têm sido essas propostas aos pesquisadores em busca de soluções emergenciais, e o que a Associação de Pós-Graduandos defende em relação ao financiamento emergencial para enfrentar a pandemia. Assim, o governo, ele está um pouco disperso nas iniciativas, né? Eu digo executivo em relação ao combate ao coronavírus. É só a gente ver presidente que está governando muito pouco, né? Com pouca capacidade de governo, né? E não porque as pessoas tenham deixado ele nessa condição, mas o próprio Bolsonaro se colocou nessa condição, né? Ele se desmoralizou diante das autoridades no mundo, no Brasil e a população. São poucas as medidas, né? Tem lá tentativa de convocar estudantes, né, da área de saúde para se formar antes, para poder ajudar no esforço geral. Tem essa linha aí de financiamento com 2.600 bolsas que foram remanejadas na CAPES para o combate ao coronavírus. Mas, assim, eu acho que a gente precisa de uma ação mais estrutural, né? Então, a gente tem, por exemplo, o FNDCT, que é o Fundo Nacional de Desenvolvimento para a Ciência e Tecnologia, que tem mais de 80% do seu fundo contingenciado, né? Então, significa alguns bi que poderiam estar sendo investidos em ciência e tecnologia que hoje estão parados, né? Inclusive, em fevereiro, a proposta do Ministério da Economia era que acabar com esse fundo, né? Então, foi uma vitória da comunidade científica ter tirado ali da pauta, né, no contexto da reforma administrativa, salvou o fundo, e agora a nossa luta é para que acabe com a reserva de contingência para liberar recursos para a ciência e tecnologia. Uma outra questão é que a gente tem o fundo social do pré-sal, né? Que uma parte é destinada para a educação. E a nossa reivindicação é que parte também venha para a ciência e tecnologia como forma de contribuir nesse esforço financeiro, né, de recomposição financeira a partir de novos orçamentos, né? Então, e do ponto de vista aqui da educação propriamente dito, né, é conseguir assegurar, primeiro, reajuste de bolsas. Os bolsistas, os pós-graduandos, estão há 7 anos sem reajuste, então é uma bolsa muito defasada, né? E a bolsa de estudo, ela não é uma benesse, ela não é um favor, ela é o salário do pesquisador, que faz, você falou aqui no início, né?
90% da pesquisa é realizada nas universidades com pós-graduandos, na pós-graduação. Então, todo esse trabalho de pesquisa que está sendo feito por estudantes que recebem R$ 1.500 ou R$ 2.200, né? É muito pouco para você conseguir dar conta, né, de uma tarefa que é exclusiva, de um trabalho que é exclusivo, que é esse de pesquisa, e de ter uma manutenção da sua própria vida, né? Então, assim, a pauta do reajuste e da valorização da pesquisa é uma pauta importante. E a universalização das bolsas, né? Entendendo que o pós-graduando ele exerce um trabalho laboral e a gente precisa que todo mundo seja, então, remunerado por esse trabalho, né? Então, acho que essas aqui são algumas pautas emergenciais e outras que vêm, né, à tona com esse debate, que é importante a gente refletir e conseguir construir, reposicionar o papel do serviço público, né, do serviço público e o papel estatal, para que a gente possa voltar a investir seriamente em ciência no Brasil. Algumas pessoas falam que grande parte dos bolsistas são um precariado da sociedade, né? Dado esse pouco investimento do governo, né? Talvez revela um pouco sobre como vê a pesquisa, né? Exatamente. Bom, Flávio, caminhando aqui para a última pergunta, queria saber desse orçamento da CAPES. Você chegou a comentar um pouco dele no, na primeira pergunta. Eu dei uma olhada, parece que está em torno de 2,4 bilhões, né, para esse ano. Um bilhão, menos de um bilhão, menos da metade de 2015. Fora isso, a CNPq também, né? Começou a secar desde 2015, secar os recursos da CNPq também. Qual que foi esse movimento que começou em 2015 e o que o orçamento para esse ano vai implicar não só para esse ano, mas para os outros anos também. Olha, 2015, 16 começou mais fortemente a crise no Brasil, né? Não só a crise econômica, mas também a crise política, né? Já ali depois das eleições de 2014. E dali a gente tem uma derrocada, né, do financiamento da ciência e tecnologia. Hoje a gente está no menor patamar da série histórica, que remete à década de 90, né? Então, quando o Brasil estava assim na lona, né, com o neoliberalismo sendo implementado a toda. Então, o pano de fundo disso, na minha opinião, é a ausência de um projeto nacional, porque nenhum país no mundo é capaz de se desenvolver sem ciência, ainda mais no mundo atual, né? Onde a grande disputa aí da guerra comercial é uma disputa de padrão tecnológico, né? Uma disputa de como que o capital ele vai acumular a partir de agora, né? A partir dessas novas tecnologias. Então, a disputa com a China tem a ver com isso, né? Dos Estados Unidos com a China, tudo tem a ver, gira em torno dessa questão da tecnologia, e a ciência ela é o núcleo disso, né? Então, todos os países, no meio da crise, tiveram a solução inversa do Brasil, né? Foi a solução de investir mais em ciências. Então, todo mundo que, na crise pós-2008, os países que se desenvolveram, né, ou em desenvolvimento, mas os países, as principais potências, investiram mais em ciência, não menos, né, mesmo em crise. Então, isso evidencia que o Brasil, na verdade, o projeto em curso depois de 2016, é um projeto que mina as bases que possibilitam sustentar um desenvolvimento autônomo, né, um desenvolvimento do Estado, né? A robustez do Estado, você vai minando isso, né? Você mina isso quando ataca a universidade, né? Que é onde você forma os cérebros brasileiros. Você mina isso quando ataca a ciência. Você mina isso quando você ataca, através da Lava Jato, as grandes empresas nacionais, né? Então, o que que resta disso, né? Então, eu acho que é um movimento orquestrado, né? Um movimento consciente de um projeto que não tem intenção, né, de ter um, não tem um sentido nacional, não tem um sentido nacional, e recoloca para a gente uma condição que o Brasil parecia superar, que é a condição colonial, né? Em alguns momentos você teve aí, né, uns lapsos
de crescimento. A gente teve aí, a partir do Getúlio Vargas, até mesmo a ditadura militar, um projeto de desenvolvimento econômico. Depois você tem os anos de neoliberalismo que vão desmontando, e você tem uma queda, né, uma queda permanente da taxa de industrialização no Brasil. E agora você tem, digamos assim, você tenta minar os últimos, né, o que a gente tem de substancial, que é a ciência, as nossas empresas brasileiras, projetos de privatização. Então, eu acho que resta para a gente resistir a esse projeto, né? Resistir tudo que a gente puder, segurar tudo que a gente puder, para que, quando a gente tiver oportunidade, né, nas eleições, a gente conseguir mudar a página dessa história, conseguir eleger um projeto que tenha condições de recuperar a partir, né, do que a gente conseguir segurar, mas a gente conseguir construir dias melhores, né? E ciência, empresas brasileiras, né? Reindustrialização, ciência e educação são pilares fundamentais para a gente dar esse novo impulso. E você acha que com essa pandemia do coronavírus pode começar um movimento de mudar esse paradigma para a valorização da ciência brasileira? Eu acho que no mundo, sim, né? Acho que no mundo, o coronavírus, ele coloca em evidência o papel da ciência, né? E para a sociedade brasileira também, né? Então, de alguma maneira, eu acho que nessa crise toda, o negacionismo promovido pelo presidente Bolsonaro está sendo questionado, né? Acho que a pesquisa é um pouco sintomático disso, né? Então, essa ideia negacionista, obscurantista, ó, o pessoal falou, tudo bem, tudo tem limite, né? Estava no campo aí da bravata eleitoral, mas agora a gente tem um problema sério, precisa resolver. Talvez a gente consiga fazer isso. Eu acho que um caminho importante é o Congresso Nacional, né? O Congresso Nacional tem sido a grande casa de construção dos grandes pactos, né? Eu acho que o grande pacto que a gente precisa construir hoje é pela vida, e entender quais são os pilares dessa construção, né? Serviços públicos fortalecidos, o SUS fortalecido, a educação fortalecida, a ciência e os mecanismos do Estado para acolher a classe trabalhadora, para acolher os trabalhadores informais, as pessoas que hoje estão, né, sem perspectiva de ter o que comer, né? Então, acho que a aprovação da renda mínima é uma boa sinalização disso, né? Um grande pacto construído no Congresso Nacional para conseguir assegurar isso, apesar do presidente Bolsonaro, né? Apesar do presidente. Então, acho que a Câmara, ela pode ser um lugar que a gente pode reposicionar esses serviços públicos, o papel estatal, né? Reposicionar o papel estatal a partir do diálogo com a Câmara. E eu tenho uma boa expectativa nesse sentido hoje, né? Certo. Eu agradeço a entrevista, Flávia. Obrigada, Rony. Então, Se vou aqui você à quiser. disposição. Muito obrigado. Se você quiser fazer alguma consideração final, fique à vontade. Eu acho que assim, os pós-graduandos, os cientistas, a gente tem um desafio que é barrar essa Portaria 34, a gente tem feito campanhas nas redes, que é a nossa forma de mobilização, a gente tem novas formas de mobilização agora, né? Então, é muito importante ter o engajamento de todo mundo. Eu acho que isso aqui é uma tarefa muito importante. E eu acho que a gente não pode perder a esperança, né? Eu acho que o Brasil, para se constituir como uma nação, para se constituir como um povo, passou por muitas dificuldades. Eu acredito que essa é mais uma dificuldade, né, que a gente vai atravessar. Mas vamos sobreviver enquanto povo, vamos sobreviver enquanto nação. E acho que a gente tem que preservar tudo que é capaz de nos levar depois adiante e virar essa página da história, né? Acho que a gente não pode desanimar e assegurar que nós vamos salvar vidas, né? Que a gente não perca grande contingente de população, que a gente preserve as vidas, né, dos brasileiros. Então, vamos acreditar, né? Vamos acreditar que dá para mudar, vamos atuar, inclusive, para isso, porque sem também atuação política, sem se posicionar, a gente também não vai a lugar nenhum. Então é isso.